sou o Dieguinho. Bom, galera, tá entrando no ar a nossa terceira e última edição deste sabadão, como sempre, com muitas informações para vocês. Então, ó, já chega deixando o like no começo da resenha, que me ajuda bastante. Quem for novo, por favor, se inscreva, ative o sininho das notificações e, claro, sigam minha conta pessoal no Instagram. Ó, Natal tá chegando, já é no próximo domingo, né? Domingo da semana que vem. E você que quer se presentear ou presentear alguém que você ama, GoCase. Tá passando na tela o nosso cupom promocional QR Code. Usando ele, você ganha desconto e também frete grátis. Você não vai pagar o frete. Tem uma linha exclusiva de produtos licenciais oficiais do Vasco, que vão desde, ó, capinha de celulares, a variedade das capinhas da GoCase é incrível. Você pode emular aí, ó, um pai e filho. Você escolhe, inclusive, cor de pele, cor do cabelo, número da camisa, aglomeração, ó, muita coisa mesmo que tem de capinha de celulares, carregador portátil que te ajuda todo santo dia. Teu telefone já tá com a bateria meio viciada, precisa de uma carguinha extra, não tem como carregar, tá no transporte público, deixa na mochila, deixa na bolsa, pega o cabinho, conecta e põe para carregar. Inclusive, você pode personalizar, botar o seu nome, tem vários modelos, tem na cor branca, preta, muita coisa, tá? Além disso aqui, ó, isso aqui virou quase uma parte integrante do meu corpo. Eu uso isso aqui todo santo dia. A minha já tá começando a ficar até meio arranhada já. Ó, tem de 690ml, tem de 890. Tem na cor preta, tem na cor branca. Você também pode personalizar com o seu nome. GoCase, parceira do canal Futebolaço. Usa o QR Code que tá passando na tela e o cupom promocional GOVASCO para ganhar frete grátis e também um descontinho extra. O link está na descrição do vídeo aqui no primeiro comentário fixado, mas pode usar também o QR Code. Mas usa o código para ganhar o frete grátis e um descontinho extra. Não é só futebol, tá? Tem produtos da Disney, da Marvel, produtos de tecnologia também. Dá uma olhadinha no site lá que com certeza você vai ser atendido muito bem, tá bom? Vamos agora às informações. Olha, tem muita coisa para a gente debater. Primeiro, gostaria de falar um pouquinho de como anda a relação do Pedrinho com a 777. Tá muito boa, inclusive Pedrinho e Alexandre Matos são companheiros de longas datas. Tem uma ótima relação ambos, e o destino quis agora que no final de 23 e início de 24, ambos fossem trabalhar juntos. A apuração feita pelos companheiros da UOL Sport, o Pedrinho, inclusive, chegou a conversar já com alguns jogadores que ele vê com grande possibilidade de ajudar o Vasco em 2024, porém qualquer avanço de negociação depende aí da 777. A empresa norte-americana vê o Pedrinho com muito bons olhos. A relação entre Pedrinho e Alexandre Matos é a melhor possível, então existe uma possibilidade grande de ambos fazerem uma tabelinha muito bacana aí no futebol. Inclusive, Pedrinho teve hoje em São Januário, teve uma ação social em conjunta com a Barreira do Vasco, teve um Papai Noel lá na quadra de São Januário, fazendo a alegria da criançada, e o Vasco distribuiu 150 cestas básicas, tá? Pedrinho fez questão de ir lá, estar presente, receber a garotada. Já não é ainda não é presidente do Vasco, mas já tem se mostrado muito assíduo e também presente nas coisas do Vasco, beleza? Virando a chave, informação muito legal. Informação dada pelo companheiro Emerson Rocha, do canal Atenção Vascaínos. William Batista, técnico do Sub-20, que fez uma campanha incrível. Eu vou trazer para vocês os números do William Batista nos juniores do Vasco na temporada 2023. 40 jogos, 27 vitórias, 3 derrotas, 3 derrotas e 10 empates. Ele ganhou mais títulos nesse ano do que ele teve de derrota. Ele ganhou a Copa Xerém, Taça Guanabara de forma invicta, ganhou o Campeonato Carioca, ganhou a Recopa Carioca e também a Copa Atlântico. Aproveitamento dele de 75,83%. Ele acabou de recusar duas propostas para deixar o Vasco da Gama. Primeira proposta que ele recusou, ele vem do América Mineiro para o Vasco. Ele recebeu uma proposta para fazer parte da comissão técnica do América Mineiro no profissional para 2024, recusou. Teve uma proposta também para ser técnico do Londrina, tá? E recusou as duas propostas. Ele se diz muito feliz no Vasco e quer dar continuidade ao seu trabalho. Ele que foi apelidado como Bruxo, profissional muito jovem, não tem sequer 40 anos de idade ainda, mas já faz
belíssimos trabalhos, chamando muito a atenção. Inclusive, ele que comanda o Vasco naquela vitória por 1-0 contra o Cuiabá. Gol de pênalti batido pelo Jair. Pênalti esse sofrido pelo Figueiredo. Um pênalti até meio mandrake, o cara pisou na ponta da unha do Figueiredo. 3 pontos esses que fizeram a diferença para ficarmos na primeira divisão. Beleza? Vamos tratar agora de alguns nomes, algumas especulações que giraram nos últimos dias. Foi noticiado e vinculado de que o Vasco teria interesse no volante venezuelano de 35 anos de idade, Tomás Rincón, que jogou o último campeonato brasileiro com a equipe do Santos, tinha inclusive contrato para 2024, sendo que o Santos anunciou hoje a confirmação da manutenção de Tomás Rincón para a próxima temporada. O jogador topou reduzir o seu salário para poder continuar na Vila Belmiro. O jogador que se comprometeu com a causa santista e caiu com o time e quer ajudar a devolver o Santos à primeira divisão. Então a galera aí que alimentava alguma expectativa, ouviu esse tipo de notícia rodando aí, esquece. Tomás Rincón, inclusive, já houve um anúncio oficial do Santos no seu Twitter confirmando que ele fica para 2024 e aconteceu já esse acordo. Outro jogador que foi muito especulado durante a semana e eu zero, hora alguma falei disso aqui no canal e vou falar agora, já que eu consegui munir e juntar mais informações, Gustavo Scarpa. Tem muita gente, pô, Scarpa, Scarpa no Vasco, traz o Scarpa, seria esse jogador, esse armador. Galera, vamos entender algumas coisas aqui. Primeiro, o Scarpa não quer voltar ao Brasil, ponto. Ele só vai voltar ao Brasil se sentir quase que obrigado. O Nottingham Forest lá e o Olympiacos têm o mesmo dono, o mesmo dono gerencia as duas equipes, ele é dono das duas equipes. Ele levou para a Premier League, não rendeu bem, levou para o Olympiacos para ver se ele desabrochava lá. E também não está jogando bem. O Nottingham Forest pagou 110 milhões de reais no Scarpa. Eles não vão se desfazer do jogador de qualquer jeito, lembrando que ele tem mais 3 anos de contrato, 24, 25 e 26. E outra, ao perceber que esse primeiro ano do Scarpa foi muito ruim, tanto na Premier League como também na Grécia, muitos clubes brasileiros estão de olho no jogador. Palmeiras, óbvio que vai se interessar por um retorno dele, mas quem tem falado mais efusivamente é Internacional de Porto Alegre, Atlético Mineiro e Flamengo. O Flamengo chegou inclusive a procurar os representantes do Scarpa para entender valores, comissão, se ele tem interesse de fato vir ou não. O Flamengo vê no Gustavo Scarpa um perfil similar para substituir Everton Ribeiro. Everton Ribeiro deve renovar o contrato por mais uma temporada e é outro que bem possivelmente, virando a temporada 24 para 25, deve deixar o Flamengo. Então, jogador meia, canhoto, joga centralizado, joga aberto. Então, o Flamengo identifica nele isso. Então, o Flamengo tem muito interesse. O Galo, dependendo do valor, pode tentar fazer um esforço. E aí, cada hora fala-se uma coisa. 6 milhões de euros foi o que noticiou a UOL Sport. Pouco mais de 30 milhões de reais num jogador que completa 30 anos agora na próxima temporada. Tá bom? Então é uma situação que vai ter um baita de um leilão, caso de fato o Vasco queira entrar na negociação. E tem um detalhe, é um valor muito alto e a 777 tem que se convencer de que vale a pena investir tanta grana num jogador que vai completar 30 anos de idade. A 777 ainda não tem isso claro como um bom investimento. O Paulo Brax chegou a consultar a situação do jogador antes de deixar o Vasco da Gama. Então é um nome que internamente no Vasco já foi debatido, mas não se tem a convicção de que ele é esse jogador e também o principal, de que valeria a pena fazer o esforço. O Nottingham Forest não vai se desfazer do jogador à moda Bangu, tem mais 3 anos de contrato, pagou muito caro no atleta e sabe que às vezes essas adaptações leva um tempo. E o principal, o Scarpa não quer voltar ao Brasil. Estão quase que arrancando o Scarpa amarra de lá. Porque toda hora um clube brasileiro penteia, busca informação, chega no clube, quer entender e quase que forçando numa barra. Óbvio que se o jogador vê que ele não é querido, não está pintando outras propostas na Europa, o clube ao qual ele está emprestado,
escanteou mesmo. Nottingham Forest não queira. Tô trabalhando num cenário hipotético aqui. Não faça questão dele voltar para a Inglaterra quando acabar o empréstimo. Aí, por falta de opção, ele pode sim acabar vendo como uma possibilidade de retornar ao Brasil. Mas não é hoje o que deseja o coração do Gustavo Scarpa, tá bom? Então, tem bastante informação aqui. Inclusive, o presidente do Internacional de Porto Alegre, reeleito agora, o Alexandre Barcelos, disse, Alessandro Barcelos, desculpa, é tanto Alexandre Matos, a gente acaba trazendo o nome dele toda. O Alessandro Barcelos deu uma entrevista recente e confirmou que sim, tem interesse no Scarpa, que o Inter teria condições até de trazê-lo, mas que não dá para entrar em leilão com outros clubes, sabe que ele vai ser muito assediado se definir que vai voltar ao Brasil, muitos clubes vão entrar numa queda de braço, nossa, tô incrível hoje, queda de braço. Além disso, né, sabe que pode ser que pinte interessados ainda fora do país, tá bom? Então é isso, tá feito o registro. Essas eram as informações que eu tinha para trazer para vocês nesse vídeo. E amanhã, próximo da hora do almoço, eu chego com a nossa primeira edição. Beleza? 1, 2, 3, futebolaço. Tamo junto, família. E amanhã a gente volta com a primeira edição. E aí, gostaram dessa peita? Tem pão que eu não uso. Camisa, ó, capitão Mauro Galvão. É uma camisa que simula, né, é uma camisa retrô, alusiva à camisa do Vasco da Libertadores de 98. O Vasco é campeão no ano do centenário e tem um patchzinho aqui, o Clube de Regatas Vasco da Gama, 100 anos de sucesso. Então, hoje fiz questão de botar essa camisa do Gigante da Colina que eu já usava um tempão. Valeu, tamo junto.